Queremos trazer a saudação da Assembleia Deus de Voti, de todos os gaúchos, e muitos gaúchos já estão aqui, e o maior público este ano de Deus Missionários vai ser gaúcho. Vocês se preparem, os paulistas, os paranaenses, os catarinenses, todo mundo se prepare, porque o maior público vai ser gaúcho. Quantos gaúchos estão aí? Levante a mão e dê um glória a Deus. Não disse? Está aí, é os gaúchos. Hein? Tem gaúcho aqui em cima também? Tem? Levante as mãos, gaúcho, aqui do púlpito. Levante, pastor Davi, pastor, enfim, onde é que estão os gaúchos? Aqui em cima nós estamos perdendo a guerra. É, vai ajudar? Aleluia. Glorificado é o nome do Senhor. Não adianta, irmãos, Gideões Missionários se tornou um marco na história da Assembleia de Deus do Brasil. Quem tem sede espiritual durante o ano, vem nos Gideões para receber água da vida. Quem está fraco, vem para ser fortalecido. Quem não está ouvindo Deus falar, pode vir, porque aqui o Espírito Santo ainda fala. Deus ainda tem liberdade de falar e operar. Glória ao nome do Senhor. Evangelho segundo São João, capítulo 6, e o versículo de número 68. Respondeu-lhe Simão Pedro: Senhor, para quem iremos nós? Em outras traduções, para onde iremos nós? Se tu tens a palavra da vida eterna. Amém. Agora, antes de você sentar e de eu entrar na mensagem de Deus esta noite, eu queria que você levantasse a sua mão direita ao céu, porque nós vamos fazer uma oração agora específica pelos missionários que estão no campo aqui esta noite. Congresso de missões, sem lembrar dos missionários, está faltando o elemento humano principal. É claro que nós somos os missionários da base que aqui estamos, mas nós temos que lembrar daqueles, muitos deles estão nos escutando agora, não podem vir aqui por dificuldade financeira, a família está sofrendo, mas nós vamos orar por eles agora. Levante a sua mão direita ao céu. Missionário, herói anônimo, nem sempre reconhecido, sempre sofredor. Não tem nenhum missionário que não seja sofredor. Mas nós vamos agora levar um pouco de alegria a eles através da nossa oração. Senhor Deus, nós estamos na tua presença. Na abertura deste congresso dos Gideões Missionários, nós apresentamos a ti os heróis anônimos que já estão no campo, estão na guerra, estão no fronte de batalha. Oramos por eles, por suas famílias, que agora passam por alguma necessidade, alguma dificuldade, na África, nas Américas, na Ásia, na Europa, na Oceania, todos os teus filhos que estão tais quais sementes espalhados sobre a terra, que saíram do meio de nós, por uma revelação, por uma experiência sobrenatural, e por ouvirem a tua voz. Oramos por eles agora e pedimos que a paixão que está no seu coração possa estar em nosso coração esta noite. Acende uma centelha sobrenatural de paixão pelas almas neste auditório, Senhor, para realizarmos a tua obra e glorificarmos o teu nome. No nome de Jesus, amém. Quem tem os seus assentos, por gentileza, tome o seu assento. Quem não tem, permaneça como eu, glorificando a Deus, trabalhando e louvando ao nome do Senhor Jesus Cristo. Eu quero, a princípio, me congratular com o tema deste congresso.
E o tema deste congresso outra vez nos desafia, outra vez nos leva a uma profunda reflexão. O tema deste congresso outra vez nos chama à responsabilidade. O tema deste congresso nos diz outra vez que missões não é emoção, como já lhes disse o ano passado. Missão não é estar à procura de status, de fama, de vanglória ou de nome. Não, missões é compromisso, missões é responsabilidade, missões é sofrimento, missões é marca dos cravos, missões é andar abraçado com a cruz de Cristo, missões é experimentar as dores do Calvário por uma alma perdida, missões é esperar a presença do Espírito Santo no cenáculo para nos capacitar a retirarmos as almas do inferno, porque na nossa própria capacidade não fizemos, não podemos, porque as armas de nossa milícia não são carnais, mas são poderosas em Deus para a destruição de fortaleza. Missões é para soldados guerreiros, valentes, que estão devidamente ligados, impressionados, que possuem intimidade com o desespero do mundo, porque o tema deste congresso é esse. O mundo está em desespero. O que nós faremos na virada do século 20 para o século 21? Esta é a pergunta que eu gostaria que o Senhor estivesse na sua mente desde o primeiro minuto deste congresso até o último encontro, até o último momento. O que faremos se o mundo está em desespero? O que faremos? Será que podemos fazer alguma coisa? É claro que podemos fazer. Nós temos como fazer. O Espírito Santo nos chamou, nos comissionou, nós somos lavados e comprados pelo sangue de Jesus, nós temos os dons espirituais, nós temos a autoridade da palavra, nós podemos fazer alguma coisa a mais do que estamos fazendo. Se você veio a este congresso de missões para pensar que missões é você ficar em casa domingo tomando Coca-Cola e comendo churrasco e cantando eu quero trabalhar para o meu Senhor, você chegou no lugar errado, porque você veio aqui para sair na convicção de que o seu domingo pertence ao Senhor, de que a sua segunda é para ganhar almas, de que a sua terça-feira é para lutar contra o inferno, de que quarta-feira é dia de ser cheio do Espírito, de que quinta-feira é dia de colocar os joelhos em chão, no chão, para resgatar as almas, de que sexta-feira é o dia da vigília, e de que sábado é hora de sair para a batalha. Você veio aqui para ser desafiado. Você pode dar glória a Deus por isso? Se tem algum crente que veio aqui pensando que missões é ouvir o sermão de ensino na terça-feira e ir reclamando para casa, e depois só voltar na quinta-feira e achar que o culto está frio, e só vir no domingo de noite para escolher pregador, você chegou no lugar errado. Missões é vida no altar, missões é vida no Calvário, missões é chama do Espírito de Deus ardendo dia e noite, noite e dia na minha vida e na sua vida. Se você aceita esta verdade espiritual que o Senhor está me dando a falar esta noite, louve e bendiga o nome do Senhor Jesus. Porque eu gostaria de saber o que é que você está fazendo com o dom de novas línguas. Eu gostaria de saber o que é que você está fazendo com o dom de profecia que Deus te deu. Eu gostaria de saber o que é que você está fazendo com os 3 anos de curso de teologia. Voltou para casa para dormir e não está fazendo nada. Missões não é isso. O mundo clama. O mundo clama. Pregadores, o mundo clama. Pastores, o mundo clama. Cantores, o mundo está clamando por mim e por você. Aleluia, aleluia, aleluia. Você já está entendendo o que Deus vai fazer aqui neste congresso a partir destas primeiras palavras? Você foi chamado à responsabilidade. O mundo está em desespero. O que você vai fazer? Vou orar para que venha o anjo Gabriel. A Bíblia diz que não é por eles. Vou orar para que desça aqui o arcanjo Miguel. Não é com eles. Então Elias vai ressuscitar, também não é mais com Elias,
O Elias desta era é eu e você. Se você não fizer descer fogo do céu para que o nome do Senhor Jeová seja glorificado, ninguém mais vai fazer. Você é o profeta desta era. Eu sinto a glória, a autoridade, a unção do Espírito de Deus aqui agora. Você é o profeta desta era. Você é o profeta, o evangelista desta era. Bolívia, África, Polônia, Oriente Médio, Caribe, Guianas, Peru, Argentina e os demais que não estão aqui, Amazonas, Acre, Amapá, Chile. Aí estão os desafios. E por que não dizer que desafios significam problemas? Todo desafio é desafio porque está envolvido, está inserido na filosofia de um desafio, uma problemática. E a problemática do mundo é séria e é sobre esses problemas que eu quero lhe falar esta noite. Eu não sei se você vai dar glória a Deus e aleluia nesta primeira pregação, mas eu não vim aqui para você dar glória a Deus e aleluia. Eu vim aqui para ver você chorar, arrepender-se por não ganhar almas e sair cheio do Espírito Santo aqui, envolvido com o labor pelas almas. Antes de continuar pregando, levante as suas duas mãos para o céu. Feche os seus olhos e diga comigo, por favor: Senhor Deus, mais forte, Senhor Deus, eu creio que Tu tens um plano na minha vida, nesta última hora. Comece a ser cheio do Espírito Santo, se você crê que Deus tem um plano na sua vida. Se você crê que Deus tem um plano na sua vida, abra o seu coração, abra a sua alma, abra o seu espírito, abra o seu interior para este plano que Deus tem na sua vida. Fique com as mãos levantadas para o céu assim, porque o anjo do Senhor começou a movimentar-se aqui agora. O anjo do Senhor começou a movimentar-se aqui agora. O mundo pergunta: para onde iremos nós? Para onde iremos nós? Aleluia, aleluia, aleluia. Narabagarabashuri amandagarabagashambandarabagassure begebagadabagandaraya. Creia que Deus tem um plano na tua vida e que a tua vida vai ser mudada aqui esta noite. É por isso que você veio aqui. É por isso que você está aqui. Creia que Deus tem um plano na tua vida. Creia que Deus tem um plano na tua vida. Os problemas estão aí, os desafios estão aí, e a solução onde está? Eu vou dizer para você onde está a solução. A solução está em você. Você é a solução. Pode dar um sorriso e dar glória a Deus? Você não quer louvar a Deus porque você é a solução dos problemas do mundo? A chave está na sua mão, o segredo está na sua mão, o mistério de Deus está com você, aleluia, o plano de Deus está na sua vida, você é a solução. A pergunta do apóstolo São Pedro é uma pergunta reveladora, como é reveladora toda a Bíblia, mas é reveladora especialmente para este encontro de missões. Porque esta pergunta é a pergunta que todo ser humano sem Cristo, que não teve a revelação plena e completa dele, está fazendo agora. É a pergunta de toda a terra.
É a pergunta da África sem Deus. É a pergunta da América que está correndo o risco de ser totalmente dominada pelo secularismo, pela frieza, pelo distanciamento de Deus. É a pergunta da Europa apóstata. É a pergunta da Ásia mística e sincrética. É a pergunta da Oceania distante. Para onde iremos nós? Para onde iremos nós? É a pergunta do mundo esta noite. Na abertura deste congresso missionário, e eu quero fundamentar a mensagem desta noite e lhes falar sobre quatro crises, sobre quatro desafios que existem hoje, e que a igreja do Senhor, não uma igreja qualquer, não uma igreja morta, não uma igreja vazia, mas uma igreja missionária, uma igreja cheia do Espírito, uma igreja com os dons espirituais, uma igreja com estratégias, precisa saber para se impor no contexto missionário. A Bíblia diz em Isaías, no capítulo 1, versículos 5 e 6, que toda a terra está enferma, desde a planta, dos pés até a cabeça. Não existe nenhuma parte, espiritualmente falando, do tecido social, da humanidade, que não esteja dominada por chagas, por miséria, por doenças espirituais, por problemas diversos. O estado da terra, meus senhores, é um estado de crise total. A humanidade está, nesta hora, clamando e dando um ai para que quem tem sensibilidade espiritual possa ouvir. Eu não consigo compreender como é que um pregador, um pastor, pode perder o amor pelas almas e perder a sensibilidade espiritual e não ouvir mais as almas que clamam e dizem: ai, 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 eu estou indo para o inferno. Eu não consigo compreender como um movimento de 20 milhões de pessoas em Assembleia de Deus do Brasil pode ficar em roda de seus próprios problemas e não ouvir o clamor das almas. Esta noite, em nome de Jesus, por amor ao Calvário, por amor às almas perdidas, tenha sensibilidade espiritual e ouça o clamor do mundo. Se você não pode chorar por um país, se você não pode chorar por um continente, se você não pode chorar por uma cidade, se você não pode chorar por uma igreja, se você não pode chorar por um bairro, pelo menos chore pela sua própria alma aqui esta noite. Pelo menos tenha sensibilidade espiritual. Você sabe por quê? Porque o desafio que se nos apresenta é da seguinte monta: são 368 mil crianças que nascem diariamente. Em segundo lugar, são 130 milhões de habitantes no mundo que são acrescidos anualmente. Além disso, são 30 mil habitantes por metro quadrado que habitam sobre a terra. Após o ano 2000, nós teremos 433 cidades com mais de 1 milhão de habitantes. Por volta do ano 2030, nós teremos entre 15 e 20 bilhões de habitantes sobre a terra, a não ser que aconteça uma coisa, que eu creio que vai acontecer, que a trombeta toque, que Jesus venha e que a igreja suba para estar para sempre com o Senhor. Glória a Deus! Quantos creem que Jesus está para voltar? Quantos creem que Jesus está para voltar? A não ser que Jesus venha, e Ele está perto a voltar, Pastor Hermínio. Ele está próximo. Jesus está mais perto de voltar do que você pensa. Por isso, aproveite para aquecer a sua vida espiritual aqui esta noite. Aproveite para ser cheio do Espírito Santo aqui esta noite. Aproveite para receber dons espirituais aqui esta noite. Por favor, olhe aqui e me escute. Você pode continuar dando glória a Deus e aleluia.
pode falar novas línguas, pode bater palma, pode profetizar, porque barulho do Espírito Santo não atrapalha nenhum pregador, a não ser que ele esteja frio, esteja gelado. Mas eu gostaria que você fizesse as duas coisas, que você desse glória a Deus, estivesse envolvido na chama do Espírito e ouvisse o que eu tenho a dizer também esta noite. Esta situação de mais de 5 bilhões de habitantes, 368 mil nascimentos por dia, 130 bilhões, milhões de pessoas por ano, 30 mil pessoas habitando por metro quadrado, mais de 1 bilhão, mais de 433 cidades após o ano 2000, com mais de 1 bilhão de habitantes. Esta situação nos pinta, nos remonta um sintoma de crise. A crise está instalada, meus senhores. E a primeira pregação dos Gideões missionários é deste congresso. E eu gostaria de lhes trazer outra mensagem. Mas 3 horas da tarde, quando dobrei o meu joelho mais uma vez hoje, o Espírito de Deus mudou a mensagem. E a mensagem é esta: você precisa saber que o mundo está em crise. Você precisa saber da realidade. Você precisa assimilar isso esta noite. Você precisa acordar de onde você está. Até quando a tua vida espiritual vai dormir? Até quando o teu ministério vai dormir? Pregadores, pastores, o mundo está em crise. Evangelistas, cantores, o mundo está em crise. E eu e você querendo ganhar dinheiro para enriquecer. E eu e você querendo comprar carro novo e casa nova e tanta coisa mais. E as almas para onde é que vão? O mundo está em crise. Profetas, o mundo está em crise. Cantores, o mundo está em crise. Sinta o soluço de uma alma esta noite, indo para o inferno. Aleluia. Eu sinto o Espírito de Deus começando a fazer um movimento especial aqui à minha direita. Aqui à minha direita. Você vai receber uma unção poderosa de Deus daqui a alguns segundos, daqui a alguns minutos. A sua vida espiritual vai ser sacudida a partir desta noite. O teu ministério vai despertar a partir desta noite. A tua chamada vai acordar a partir desta noite. Receba de Deus uma revelação do mundo agora. Pare com a sua vida egoísta e egocêntrica. Pare de viver para você mesmo. Pare com isso. Pare de pensar só em você. Você foi chamado para servir. Esqueça do teu nome esta noite. Esqueça da tua fama esta noite. Esqueça da brilhantina, dos palcos, de tudo que possa estar impedindo a obra de Deus na tua vida. Desça do palco e suba para a cruz esta noite. Suba para a cruz esta noite. Vamos fechar os olhos um pouquinho. Levante as suas duas mãos aos céus, porque o Espírito de Deus me disse que vai fazer um movimento especial agora. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia.
Deixe o Espírito de Deus envolver a tua vida agora. Mandabagaxandaraias, aleluia, aleluia, aleluia. Namash bakanda bagandari bagandaraya. Aleluia. Para onde iremos nós? América te pergunta esta noite, para onde iremos nós? A África te pergunta, para onde iremos nós? O Uruguai com 1% de evangélicos pergunta, para onde iremos nós? Aleluia. Há poucos dias, eu estava sentado no púlpito da igreja onde, por graça de Deus, sirvo ao Senhor. E eu estava feliz pelo grande número de evangelistas que temos lá. Alguns pastores, presbíteros. E eu estava com um sorriso escancarado no rosto e feliz por estar rodeado por um grande número de obreiros. Em um determinado momento, o Espírito de Deus entrou naquela reunião e veio direto no meu coração e perguntou: por que você está feliz? Eu disse ao Senhor: mas Senhor, olha quantos pregadores. E Ele disse a mim de novo, lá no meu interior: você está feliz por isto? Você está feliz de ter tantos pregadores rodeados aqui na África, não ter obreiros que queiram apacentar igrejas? Lá no oeste da Europa, igrejas grandíssimas, sem um obreiro que queira pagar o preço, disposto a ir, você está feliz por isso? E o Espírito de Deus me disse: sabe o que, é que você vai ter que fazer este ano? Você vai ter que orar e arrumar uma maneira de enviar mais missionários para o campo ainda. Você está feliz esta noite? Pelo dom que Deus te deu e você não está repartindo com ninguém? Você está feliz pela bela voz que você tem cantando? Será que o ano de 98 uma alma se converteu ouvindo essa sua bela voz? Você está feliz pelos milhares de esboços que estão dentro dos teus livros de estudo? Você já perguntou se esses esboços se converteram em salvação de almas? O que importa para Deus é almas. O que importa para Deus é almas. O que importa é almas salvas. Aleluia. Deixa eu entrar nas crises. O Espírito Santo está me levando para outro lado, mas deixa eu entrar nas crises. A primeira crise que eu preciso lhes falar esta noite, que o mundo está embebido, envolvido nela, eu chamo de crise moral. É uma inversão de valores total. Romanos capítulo 1, versículo 26 a 32 diz que Deus nos entregou a um sentimento perverso, a um coração pervertido, e eles se entregaram a paixões infames. E o próprio varão, e bem como a varoa, mudaram o seu uso natural nas suas intimidades. O mundo distante de Deus, tendo conhecido Deus, não lhe deram glória como deveriam dar, como a Deus, e obscureceram a verdade do Deus incorruptível em figura de animais, de quadrúpedes e de outras coisas.
E é uma geração que está em crise, corrupta, diz a Bíblia, murmuradores, detratores, aborrecedores, falsificadores, mentirosos, imundos, hipócritas, miseráveis. É a crise moral, é o mundo indo para o inferno por uma crise moral. Gideões missionários da última hora, o mundo está em desespero. O que faremos nós? Os valores morais estão invertidos. Se dá mais valor hoje a um pederasta do que a um santo de Deus. Quando um pederasta chega numa cidade, produzido pela mídia, pela televisão, o prefeito vai recebê-lo. Os legisladores vão recebê-lo. Tem até servos de Deus que saem de dentro da igreja para bater palma para ele lá fora. As coisas estão invertidas, meus senhores. Os senhores me chamaram para pregar a verdade. Eu vou falar o que o Espírito de Deus me der para falar. Bagala, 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 bagala. Não se valoriza mais os homens de Deus. Não se valoriza mais os padrões morais que replicam, que revelam uma verdadeira santidade, porque o nosso Deus é santo, mas a sua santidade, sobretudo, é uma santidade moral. Deus é o regente moral do universo, e por isso Ele pode ditar normas, porque Ele é santo, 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 diz a Bíblia Sagrada. Você quer adorar a Deus comigo? Levante a mão direita para o céu. Diga comigo: santo, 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 santo é o Senhor, e a terra está cheia da sua glória. Sinta a glória da santidade de Deus na sua vida esta noite, porque Deus é santo. Aleluia, aleluia. São 50 milhões de homossexuais no mundo hoje. Isto prova que existe uma crise moral. Quando a Inglaterra, um dos países guardiões dos padrões de moralidade, um país berço dos avivamentos contemporâneos, está batendo palmas e dando risada porque os seus líderes estão vivendo uma vida moralmente invertida. Quando o Brasil hoje é conhecido como um dos países mais imorais do mundo. E eu vou lhe dar um dado real agora. Pastor Humberto Schmidt chegou há 15 dias da África. E eu falei por telefone com ele ontem. Ele esteve num país da África. E neste país da África ele descobriu, por informações ali nesta nação, que até aproximadamente 10 anos atrás, este país guardava valores morais elevados na família, a ponto da prostituição, praticamente, claro que existia, mas não como existe agora, praticamente não existia. Mas sabe o que aconteceu há 10 anos atrás? As telenovelas brasileiras começaram a entrar lá. Como é que você vai querer ser cheio do Espírito Santo se você não tira o olho da novela? Como é que você vai querer pregar se você não sai da frente da novela? Não tem jeito. É por isso que a sua vida está seca. Você hoje não deu glória a Deus ainda.
Você hoje não falou novas línguas, não derramou lágrimas, não sentiu nada de Deus. Você está morto, está seco. Bagala, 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 bagara, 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 bagara. Separe a sua vida do mundo. Se você quer ganhar alma, separe a sua vida do mundo. Separe a sua vida. Sabe o que aconteceu agora? Em uma daquelas cidades onde esteve o pastor Humberto, tem 750 meninas, uma cidade pequena, com menos de 13 anos, que serão mães solteiras este ano. Quando um brasileiro cruza lá na rua deste país, ou uma senhora brasileira cruza, algumas pessoas gritam: imundos. É por isso que eu disse no começo da pregação que eu convidei você aqui esta noite para chorar, não foi para dar glória a Deus. Agora, se você quer dar glória a Deus também, fica melhor ainda, porque aí lágrimas e glória a Deus, não tem inferno que segure, aleluia. Pode dar glória a Deus. Mas está na hora de nós chorarmos pela nossa nação. Eu sinto a glória e a presença de Deus aqui dentro deste auditório. Eu sinto os anjos de Deus subindo e descendo. E o Espírito Santo começou a santificar vidas aqui agora. Começou a limpar vidas aqui esta noite. Crise moral. O mundo vive uma terrível crise moral. Infelizmente, o nosso Brasil está envolvido nesta onda, nesta tempestade de imoralidade. Os valores familiares estão invertidos. Eu procuro ser equilibrado na Bíblia, porque convém ao servo de Deus ser temperado. Convém. Mas que está na hora de nós fechar a porta para o mundanismo, está na hora. Você goste ou não goste, está na hora. Se você não gostar, ore para não me convidar mais para pregar aqui, mas está na hora. O Espírito de Deus está se afastando da sua vida por causa disso. Seu ministério está enfraquecendo, é por causa disso. Você não profetiza mais, é por causa disso. Tchela bagala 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 bagara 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 bagara. Aleluia, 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 aleluia. O mundo está em crise moral. Não se respeita mais a família. Não se respeita mais os cabelos brancos que a Bíblia manda respeitar. Não se respeita mais as limitações morais, espirituais estabelecidas na Bíblia Sagrada. Isso é do passado, é retrógrado, é quadrado. Olhe para mim aqui. Mas você era mais alegre no passado do que hoje. Você já entrava na igreja, lá na congregação, derramando lágrimas, falando línguas. Os demônios saíam com mais facilidade quando você chegava lá para expulsar um demônio. As enfermidades corriam da frente de você. E agora? Aleluia. Agora, meus amados senhores e senhoras, nesta situação que nós estamos olhando, mais de 2 bilhões de pessoas olham para mim e para você e perguntam: para onde iremos nós? Se eu e você não tivermos a resposta, para onde vai o mundo? Se eu e você deixarmos de ser luz,
e de ser sal para onde vai o mundo. Onde é que está a solução para esta crise? Está numa igreja santa, separada, purificada pelo sangue do Cordeiro, que não tenha vergonha de ser luz e de ser sal, glória a Deus, que tenha a natureza do próprio Deus, porque Ele é santo, santo, santo. Levante as suas mãos para o céu comigo mais uma vez. Adore ao Senhor agora na beleza da sua santidade. E diga a Deus, eu quero sair mais santo deste encontro dos Gideões missionários. Sal e luz, luz e sal. Volte a ser sal, volte a ser luz outra vez. Aleluia, aleluia. Pode dar glória a Deus e receba o renovo do Espírito agora. Receba o renovo do Espírito agora. Seja renovado por Deus agora. Reordene a sua vida esta noite. O mundo está em crise, espera por nós. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Amados, nós não podemos desobedecer à direção do Espírito Santo. E eu quero que você tenha paciência comigo esta noite. Que Deus vai começar a fazer milagres agora. Com uma condição: se você decidir a santificar a sua vida de novo esta noite. O Espírito de Deus me disse que vai restaurar ministérios aqui esta noite. O Espírito de Deus me disse que unção na vida de muitos que foi perdida vai voltar esta noite mediante a sua decisão. O Espírito de Deus vai restaurar o valor do sal e o brilho da luz aqui agora. Agora olhe para mim aqui. De dois a dois, no seu lugar. Está no começo da mensagem. Coloque o braço por cima do seu irmão aí. No seu lugar. E proclame uma bênção sobre a vida dele agora. Diga: santidade ao Senhor. Diga para ele aí ao lado: santidade ao Senhor. Santidade ao Senhor. Santidade ao Senhor. Xaramandarabaxanda. Santificai-vos e o Senhor operará maravilhas no meio de vós. Receba, receba o seu milagre agora. Receba o seu milagre agora. A unção perdida volta para a tua vida agora, pregador. O Espírito de Deus restitui o teu ministério agora. Restitui o teu ministério agora. Receba uma nova unção de Deus na tua vida. Receba uma nova unção de Deus na tua vida. Bagara, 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 bagara. Assim diz o Senhor: sou o Senhor dos recomeços. Começo tudo outra vez, porque sou o Senhor dos recomeços e da renovação, diz o Senhor dos exércitos.
Santidade ao Senhor. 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 Aleluia. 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 Escute aqui, por favor. Escute aqui, por favor. Escute aqui, por favor. Escute aqui, por favor. Alô. Escute aqui, por favor. Tem mais três crises que eu pensei em falar. Mas o Espírito Santo disse amém agora. E quando o Espírito Santo diz amém, amém. Olha aqui para mim. A crise moral do mundo tem uma origem. A crise moral do mundo tem uma origem bíblica. A crise de santidade dentro da igreja.
Se você tem ouvidos para ouvir, ouça o que o Espírito diz às igrejas. A crise moral no mundo tem uma origem: a crise de santidade dentro da igreja. Porque a Bíblia diz: vós sois sal da terra. Se o sal não servir para salgar, está insípido e tem que ser jogado fora. Vós sois a luz do mundo, e a vossa luz não pode estar escondida. Sabe o que a Bíblia quer dizer com isso? Ou nós voltamos a salgar, ou o Senhor nos rejeita. A crise moral do mundo tem origem da crise de santidade dentro da igreja. A Assembleia de Deus começou com um movimento de santidade. Eu não quero ser dogmático, não quero ser fanático, não quero ser radical, porque isso também não serve. Mas eu preciso falar o que o Espírito de Deus me manda falar. Receba você como queira receber, aceite como queira aceitar. Mas a glória de Deus saiu da sua vida. O seu ministério está um icabó espiritual, porque foi-se a glória. Mas o Espírito de Deus marcou um recomeço aqui esta noite, e a glória quer voltar para a tua vida. Quantos estão sentindo que a glória está voltando? A glória está voltando. Vamos orar uns pelos outros agora. Coloque em pé você que está sentado. Bagalabagachão. Espere aí um pouquinho. Bagalacimenei coixei na maçute mandala sute na mandacarabaçudeia. Olha aqui para mim, por favor. Quantas pessoas não crentes nós temos aqui? Levante a mão, por favor. Que nos visitam, pessoas não crentes. Não crentes. Uma, duas, pessoas não crentes. Vem aqui, meu filho, nós vamos orar por você hoje. Tem mais algum? Uma pessoa não crente. Tem outro? Traga aqui, abra espaço. Aleluia. Vem aqui, meu filho, vem. Tem mais algum? Deixa chegar aqui na frente, deixa chegar. Pessoa não crente, vem aqui. Você pode continuar dando glória a Deus, vem. Manso e suave, Jesus está chamando. O microfone, pastor Ezequiel, aí. Chama por ti e por mim. Aleluia. Eis que lhe as portas te esperam. Venha. Velando. Isto, cante. Vela por ti e por mim. Vem já. Venha, pessoas não crentes. Vem já. Pessoas não crentes, venha. Venha, vem já, vem já. Venha. Alma, venha. Alma cansada. Vem já. Venha. Suíço. Venha. Crente, procure uma alma para Jesus salvar aí à direita e à esquerda. Venha. Glória a Deus. Chama por ti e por mim. Continue, pastor Ezequiel. Lá fora. Você quer aceitar Jesus aí fora. Sobre o joelho onde você está. Jesus. Aqui dentro do ginásio, quem mais?
Jesus convida agora. Jesus convida. Chama por ti. Chama por mim. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Ele está às portas. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz, entrarei na sua casa. Mais uma alma. Serei com ele e ele comigo. Por ti e por mim. Venha, venha. Glória a Deus. Vem já. O violão aí, mais suave. Eu quero saber quantos irmãos meus, que nós chamamos de filhos pródigos, ou melhor, nós chamamos de desviados, mas a Bíblia chama de filho pródigo. Se você fosse desviado, você não estaria aqui. A palavra desviado na Bíblia é equivalente a apóstata, e o apóstata rejeita tudo que tem a cheiro de Deus. Se você está aqui é porque você não rejeita. Você é filho pródigo. Quer dizer que você ainda é meu irmão. O meu pai ainda é o seu pai. A minha casa ainda é a sua casa. Glória a Deus. Escute aqui, por favor. Filho pródigo. Irmãos que estão aqui, mas estão longe da igreja, longe da comunhão. Levante a mão. Tenha coragem, levante a mão. Onde você estiver. Levante a mão, onde você estiver. Se você puder sair no meio dessa multidão e vir aqui perto, venha. Abra espaço aí, abra. Ajude esta serva de Deus que levantou a mão a vir aqui. Ajude ela. Aquele outro que levantou a mão lá, venha. Os crentes fiquem no seu lugar. Estou falando de pessoas não salvas e filho pródigo. É um contrassenso nós pregar sobre almas e não fazer um convite para aceitar Jesus. Isso é errado. Principal valor desta reunião está aqui esta noite, venha. Canta, pastor Ezequiel, canta. Canta porque eles estão vindo, canta. Aleluia, a multidão canta junto conosco. Jesus. Aleluia, Jesus está chamando, venha. Isto, venha minha filha, venha. Nós estamos esperando por ti. Venha o filho pródigo. Estou falando com o filho pródigo, venha. Saia do seu lugar, venha. Venha, eu estou esperando por você. Abra espaço. Olha, a irmã está chegando ali. Abra espaço, deixa ela chegar. Aleluia. Jesus te recebe esta noite, minha irmã. Faz uma grande obra na tua vida. Quem mais? Filho pródigo. Filho pródigo, onde está? Aleluia. Vem já. Vem já. Vem já. A gente vindo, abra espaço aí, deixe vir, abra espaço, filho pródigo, venha. Chama, ó pecador, vem. Só o violão bem suave. Eu quero convidar obreiros que queiram estar envolvido com as almas. Alguns obreiros desçam para orar por estas pessoas, por favor. Rapidamente, evangelistas, presbíteros, desça, por favor. Desça. Você que está com o seu ministério de ganhar almas em dia, ainda tem paixão pelas almas, por favor. A igreja pode dar glória a Deus. A
Aleluia, Jesus já fez milagres aqui esta noite. Os obreiros estão descendo agora, nós vamos orar. Olha aqui para mim. Olha aqui para mim. Quem sabe você está tomando a Santa Ceia, membro da igreja, mas a sua comunhão com Deus está cortada. O Espírito de Deus quer fazer obra de restauração aqui esta noite. Restaurar a tua vida espiritual. Restaurar o teu ministério. Restaurar a comunhão. Eu quero que você, por favor, aí onde você está, forme núcleos de oração de 3 a 3. 3 a 3, rápido. Os obreiros vão estender as suas mãos em direção ao povo. De mãos dadas, 3 a 3, todo o ginásio. O Espírito de Deus me diz que assim vai fazer milagres. Mas 3 a 3, fecha o núcleo. 3 a 3, assim ó. 3 a 3, tem que fechar o núcleo. 3 a 3, em todo o ginásio. Em todo o ginásio. Os obreiros não. Os obreiros têm que estar preparados para estender as mãos. Vocês vão abençoar o povo. Chegue mais perto aqui. O Espírito de Deus me mostrou uma coluna de fogo descendo aqui à minha esquerda agora. A sua vida espiritual e os dons de Deus na tua vida vão ser restaurados. 3 a 3, núcleos de 3 a 3. Pela autoridade de teu precioso nome, Senhor, pelo poder do teu nome, adentramos diante do trono de tua glória. Te magnificamos porque tu és o que eras e será para todo sempre. Recebe estas vidas que retornam ao teu aprisco esta noite. Receba os que retornam ao teu aprisco. Perdoa pecados, salva almas. Batiza com teu Espírito Santo, derrama fogo do céu. Autoridade do teu Espírito sobre cada vida. Renova a vida de santidade de cada um agora. Renova a vida de santidade entre os obreiros, entre os pregadores, entre os cantores. Enche esse auditório da tua glória. Sim, Senhor. Enche esse auditório do teu Espírito. Enche, Senhor. Derrama faíscas de fogo em cada coração agora. Ah, Senhor, agora. Chispas à direita e à esquerda. Brasas acesas. Neste momento, Senhor. Derrama, Senhor. Faz, no poder, Senhor, do teu nome. Vem, Jesus. Em nome de Jesus. Sim, em nome, Jesus, de Jesus. Sim, Jesus. Receba, receba agora. Sim, Jesus. Receba agora. Receba, receba. Receba em nome de Jesus. Receba. Receba em nome de Jesus. Receba. Receba em nome de Jesus. Receba. Receba fortaleza. Receba renovação. Receba autoridade do céu agora. Glória a Deus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Glória a Deus. Jesus está aqui. Carro de fogo neste lugar. Farão de guerra pra guerrear. Carro de fogo neste lugar. Farão de guerra pra guerrear. Olha o varão de fogo que acaba de chegar. Ele é varão de guerra, que pra isso aqui está. E com eles os arcanjos, nossas bênçãos pra te dar. Vede a multidão de anjos, Deus mandou te abençoar. Carro de fogo, neste lugar. Varão de guerra, pra guerrear. Carro de fogo, neste lugar. Varão de guerra, pra
guerrear. Levante a sua mão bem alto e glorifique a Deus nesta noite. Ele está passeando aí agora. É Ele que está passando aí. Olha o anjo da promessa, vem marchando com poder, vem trazendo a vitória que Jesus mandou trazer. Dê lugar a este anjo que você vai receber. Nesta bandeja de fogo tem uma bênção pra você. Carro de fogo neste lugar, varão de guerra pra guerrear. Carro de fogo neste lugar, varão de guerra pra guerrear. Pode sentir a glória de Deus sobre a tua vida aí agora. Pode sentir, deixa Deus tocar sobre a tua vida agora, aleluia. Ele está presente, ó. Se as lutas são constantes, é bastante o teu sofrer. Seja tu mais confiante, Deus peleja por você. O diabo está amarrado, derrotado está no chão. Nem as portas do inferno jamais prevalecerão. Carro de fogo neste lugar, varão de guerra pra guerrear. Aleluia! Carro de fogo neste lugar, varão de guerra pra guerrear. Levanta sua mão bem alto assim, bem alto, isso. Adora a Deus, Ele merece toda adoração, todo louvor pertence a Ele. Mas se as lutas são constantes, é bastante o teu sofrer. Seja tu mais confiante, Deus peleja por você. O diabo está amarrado, derrotado está no chão. Nem as portas do inferno jamais prevalecerão. Carro de fogo.